Oi, gente! Hoje eu vim fazer um vídeo pra vocês mostrando a minha slime. Eu só tô mostrando a minha boca porque a posição tá meio ruim, por isso mesmo que eu vim mais pra perto pra mostrar pra vocês. Então, eu preciso desse lado direito, né? Então, vou voltar. Aí, gente, isso aqui é minha slime. Vou deixar o modo de preparo aqui embaixo da descrição. E aproveita que você vai aqui embaixo, já deixa aquele likezão. Se inscreve no canal, que é esse botão vermelhinho para ele ficar cinza. E ative o sininho da notificação para você ficar por dentro de todos os vídeos novos. Agora, vou falar para vocês os ingredientes. Gente, eu vou botar o modo de preparo aqui na descrição, tá? Os ingredientes são cola, tinta ou corante com tinta de tecido. Ou se você quiser, pode deixar ela branca. Creme de barbear, carbonato de sódio. E se você não tem água barricada, todo mundo tem em casa, né? Soro fisiológico. E pronto, eu fiz esse slime assim. Eu fiz ela, não sei se dá pra vocês verem, ó. Eu fiz ela amarela. Aqui, ó. Amarela. Em homenagem à Copa do Mundo, né? Do Brasil. E, gente, se você viu o vídeo até agora, comenta aí embaixo a hashtag Bruno. Não sei que hashtag, vou pensar. Pronto, gente. Se vocês quiserem um Bubu Responde, você faz Bru Responde 2018. Você bota lá hashtag Bru Responde 2018 e você bota a sua pergunta, que eu vou responder ela. E ó, vou mandar beijo. E se você gostou da minha slime, se vocês fizerem ela, postem uma foto ou postem um vídeo no seu Instagram e me marque. Meu Instagram é @brutravassos com 2 U, tá aqui embaixo na descrição. Aí você bota lá, aprendi com o mundo da Bru. Aí que eu vou curtir, comentar, te stalkear e vou seguir você. E se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho da notificação pra quando eu postar vídeo novo você não perder nenhum. Um beijo e tchau!